na portão. Tô vendo, sim. À nossa frente, a Acrópolis, dominando a cidade de Atenas. Vocês querem ficar na cratera do vulcão, igual eu posso ficar. Aquele outro grande é o Hilton. Será aquilo ali? Será um estádio? É um estádio, olha ali. A Regina. Onde você menos espera tem um estádio. De repente um anfiteatro. Uns locais assim tão diferentes. Eu acho que normalmente ocidental acho que não se lembra de colocar. É uma beleza. Movimento de Atenas à noite. Nossa, fervilha! Isso tudo que 9h10 da noite. Vocês imaginaram isso durante o dia? Caralho, estou gostando. Super movimentada, né? Aqui não se viu o barra do lindo.